this World Cup after 3.5 minutes, and he does! Diego Costa running at it. Pepe got knocked to the face. He goes down. We're playing on right now. Diego Costa still a chance. Diego Costa! Takes it down. He was offside. Rolled about himself. Back outside! Okay, the touch. David Silva playing it in. By his already flat. Knocked out of front. The tie goes to Spain. But a ping around. Falls to the far side. Vamos lá ver Cristiano Ronaldo, vai tomando balança, era o hat-trick, era maravilhoso, seria um empate para Portugal e o terceiro gol de Ronaldo, era começar em grande este campeonato do mundo. Vamos lá Ronaldo, Ronaldo vai arrancar para a bola, aí os espanhóis agora ficam calados nas bancadas, os portugueses acreditam, são milhões que acreditam em ti, Cristiano. Alegria, Cristiano! Faltam 3 para os 90! Concentração! Rocky vai apitar! É um livre perigoso! Derreia nos pontos! Cristiano! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele vai.